Olá, sou Daniel Fernandes, aqui do canal Universo das Lutas, e o pupilo de Fedor Emelianenko, o Vladimir Neikov, acabou lutando ontem aí pelo Bellator 257 contra o Phil Davis. Mas antes de falar sobre essa luta aí, se você não é inscrito aqui ainda no nosso canal, já se inscreva aqui no nosso canal, não deixe de acionar aí as notificações e dê o seu like aí, que é muito importante aqui para o crescimento do nosso canal, beleza? Queridos, ontem nós tivemos o Bellator aí 257, nós tivemos o campeão dos pesos meio pesados, o Vladimir Neikov, lutando aí com o Phil Davis, o experiente Phil Davis. Foi a primeira defesa de cinturão aí do russo, ele que é pupilo do Fedor Emelianenko, e nós tivemos uma luta bastante movimentada. Eu vou passar para você aí alguns dos melhores momentos aí da luta a qual nós tivemos aí. Foi uma luta bastante movimentada. O Vladim aí acabou dando 122 socos aí no Phil Davis. Phil Davis também acabou castigando bastante aí o rosto do russo, que acabou vencendo aí por decisão unânime do juiz. Ele que agora aí deve pegar aí o vencedor do Anthony Johnson ou o Israel Romero, que também vai lutar. Lembrando que é um GP, né? O Bellator, ele tem um GP, e eles fizeram essa luta pelas quartas de finais. Então, o russo acabou passando para a semifinal e pode pegar aí o vencedor, como eu disse aí, o Yoel Romero ou o Anthony Johnson na semifinal. E depois ainda tem a final. Porém, o russo aí, como ele é detentor do cinturão, cada luta dele vale o cinturão para ele, é uma defesa de cinturão. E ele foi muito bem contra o Phil Davis, acabou vencendo, tinha mais fôlego, foi muito bem na luta aí, e agora ele passa aí para as semifinais. Ou seja, uma grande luta nós tivemos ontem, uma luta bastante movimentada, os dois se entregando bastante aí, e o russo aí acabou confirmando o seu favoritismo na luta, okay? Então foi apenas um resumo da luta aí de ontem, Bellator 257 na categoria dos pesos meios pesados, ok? Lembrando aí que o nosso Lyoto Machida também lutou aí na categoria dos pesos meios pesados e acabou aí perdendo para o Wyatt Bader, né? Infelizmente aí também por decisão unânime do juiz, ok? E o Lyoto Machida está na outra chave, né? Desse GP aí. Então esse foi o vídeo de hoje, querido. Apenas um resumo aí rapidinho do que aconteceu ontem aí. Se você gostou, já se inscreva aqui no canal, não deixe de acionar as notificações, ok? Um grande abraço e até o próximo vídeo.